Dá-me o tijolinho, dá-me o tijolinho, dá-me o tijolinho, quero! Fala aí galera, meu nome é Patriota e ladies and gentlemen, hoje é sábado, aquele dia bom e aquele dia que, oh my gosh, o que nós temos aqui, sabe o que eu tô vendo? Eu tô vendo um tijolinho, mas eu não tô vendo nenhum bug. Pelo que parece, a Epic desligou ontem o bendito parkour que a gente reclamou essa semana. Thank you very much, Epic Games. Mas eles desligaram por conta dos bugs, né? E que eles vão arrumar isso. É o que a gente espera. É o que eles pelo menos falaram pra gente. Porque como eu falei pra vocês, eles vão querer ligar isso de volta. A questão é, eles conseguem arrumar isso? Eu tava um pouco, tipo, na dúvida aqui de como iria ser o lobby do tijolinho com aquele negócio ativado. Eu não lembro qual dos lobbies do tijolinho que a gente fez, acho que foi 4 semanas atrás, que, mano, bugou muita coisa. A gente não enxergava o inimigo, o cara não enxergava, a tela da gente com a mira do cara sumia. Ficou tudo esquisito durante o lobby do tijolinho. Mas ficou claro que o cara que tava jogando ali tava enxergando o inimigo dele. E aí fica a dúvida, será que em alguns momentos que a gente vê uma atrapalhada boa aqui no lobby do tijolinho, era por conta de um bug ou era porque era o tijolinho mesmo? A gente nunca vai saber. Mas eu fico feliz que a Epic pelo menos tenha desligado logo isso. Ficou acho que 3 dias no ar de volta. É muito bug, velho. É muito bug. Eu gosto muito que a Epic tenha a habilidade de desligar as coisas assim do nada. Ou remover itens. Eu lembro que eu fiquei surpreso com isso. Quando eu comecei a jogar Fortnite, eles teriam essa habilidade de desligar as coisas. Bom, eu estou aqui me equivocando e começando a falar disso daqui. A gente tá no lobby do tijolinho. Esquece os bugs. Depois eu falo melhor com vocês sobre isso. Mas se você não sabe do que se trata o lobby do tijolinho, essa é minha conta patronal. Vocês sabem bem. Bem, eu sempre falo isso todo início de vídeo. Ele tá no level 111, mano. Eu preciso dar uma tunadinha de leve nele. Não com muita pressa, porque essa temporada ainda vai demorar bastante. Mas essa é minha conta secundária, aquela conta que eu não elimino ninguém, eu quase não construo quando eu jogo construção. Que aí a Epic pega o binóculo deles, que a gente mandou pra eles. É o mesmo que você tem aí na mão agora, exato. Ele olha pra isso aqui e fala, ha, é. Deixa ele naquele lobby lá, porque ele tá tranquilo. E é isso que acontece, a gente fica suave. Então tudo que a gente faz, a gente entra na partida, se elimina e acompanha o que que acontece. É um lobby que as pessoas estão muito felizes, cara. Vocês viram no último episódio? Ai, ai, eles são muito felizes. E é impressionante que durante essa temporada agora, tá ficando um pouco imprevisível de ver quem vai levar a vitória. Normalmente a gente consegue, mas eu acho que o martelo tá contribuindo bastante. Acaba que os caras conseguem fazer umas jogadas ali, que eu fico impressionado. Eles estão usando muito martelo no lobby do tijolinho. Eu queria ter gravado o lobby do tijolinho no dia que o martelo tinha saído, pra ver como ia ser a loucura aqui. Mas não deu tempo, foi muito rápido. O martelo saiu, ficou um dia fora e voltou. E aí ele voltou junto com o parkour. Foi essa semana agora. Uma coisa que eu tava lendo no lobby do tijolinho da semana passada, é que alguns de vocês estão aprendendo, né? Vocês são novatos aqui no jogo. Vocês acabam aprendendo muita coisa aqui, que eu vou falando algumas coisas aqui que eu acho que o tijolinho poderia ter feito diferente. Que às vezes se encaixa com a sua própria gameplay. Sei que muitos de vocês já são já old school aqui do Fortnite, vocês já são extremamente viciados. Mas eu tava vendo que alguns de vocês estão, tipo, melhorando bastante a gameplay de vocês. E vocês não sabem se isso é muito bom ou ruim. Porque acaba que vocês estão trocando de lobby, né? Vocês estão indo pra um lobby mais sinistro. Eu sei que não chega a ser no nível do Patrick Noel aqui, estão acima desse lobby, mas com você, a evolução de vocês, vocês acabam, né, o lobby começa a ficar pior, né, mano, vai começando a pegar uma galera mais difícil, e alguns de vocês estão tendo uma certa dificuldade quando dão esse pulo, mas isso é normal, cara, você vai acabar acostumando com isso, só tem uma coisa, o chato de você acabar evoluindo o seu gameplay é que você tem que jogar sério todas as partidas, basicamente, você não consegue simplesmente brincar, você não consegue ficar pegando um item que é fraco e usar no lobby que é o lobby de onde a galera tá jogando, tipo, mais no meta, tá querendo vencer de direto, acaba que isso daí atrapalha um pouco no roleplay. Mas significa que essa jogatina tá melhor? Que bom que vocês estão evoluindo. Agora, gentlemen, ladies, estão preparados? Vou mandar. Lobby do tijolinho. Ah, e sim, o gráfico tá no máximo, tá? Quase tudo no máximo. Algumas coisas eu deixo ligado, como motion blur, essas coisas assim. Mas o jogo fica bonito pra caraca aqui no lobby do tijolinho. É o lobby do tijolinho, cara. A grama é mais verde. Boys and girls, let's do this. Uma coisa que eu acabei me esquecendo, basicamente o tema do vídeo de hoje, que é a questão da Famas. A Famas veio essa semana e vamos ver se eles vão acabar usando ela ou não, né? Porque é um item de rajada. Eu, pra falar bem a verdade, agora não tô me lembrando se os tijolinhos gostam de item de rajada, não. Eu não tenho certeza, mas... Bom, talvez sim, talvez não. Talvez sim, talvez não, my friend. Caraca, olha como é bonito o céu do jogo. Você tá maluco, velho. Bonito demais. Bonito demais. Eu acho que se eu me tacar daqui de cima, eu não vou me eliminar. A gente liberou essa área. Quase. Eu vou abrir um baú, só por abrir. Eu devo estar com a XP acumulada até dizer chega no Patrick Noel. Porque eu quase não tenho jogado, não tenho feito nem o salve o mundo nele.
Tô com muito, muito tranquilo em relação a isso. Vou só abrir aqui as coisas que eu tenho pra abrir rapidinho. Isso aqui, pra pegar uma XPzinha da boa, né? Aí, 660. Aí tem alguma coisa aqui, mas acho que é um bot, tá? É. É isso mesmo, um bot. Não, na cabeça não, patriota. Pá. Ah, eu acho que não tem problema eu tirar um bot do lobby não, né? Pronto. Não tem problema. Deixa eu ver se é bot, é player. Bot, com bot. Eliminado. Ó, e também. Isso é player. Player? É player, moleque, ó. Ah, me levou. É play por causa da skin, cara. Tô viajando. A skin é a skin da temporada. Tá bom, tá bom. Tá bom, ele conseguiu. Vamos lá, mano. Sua vez. Eu nem precisei me eliminar. É bom, é bom. Só tirei o bot ali logo, né? Mas eu já falei pra vocês aqui, né? Isso aqui foi uma dica de vocês há muito tempo atrás. Que a skin do passe de batalha nunca pode ser bot. Do passe atual, né? Então ali, ó, a gente consegue ver que esse daqui é bot andando de lado. Aquele ali eu não tenho certeza. E aqui dentro eu acho que é também. Ele tá jogando seguro aqui dentro. Beleza, ele poderia já... Ele já pode vir passando aqui já na lateral, que tem um outro mato aqui que ele pode usar. Que tem quatro players. É uma situação meio esquisita. Você se meter no meio de quatro players. Se três deles virarem você ou dois, é muito difícil se você não tiver um cover. Ó, ele tá aberto ali pra esquerda, tá vendo? Então, se aquilo ali realmente fosse player ali na esquerda, ele tava ferrado. Tem mais dois ali, tá vendo? Eles acabam tretando entre si assim, que nem louco. Muito bot no lobby do Pato Noel, cara. Incrível isso. Eu acho que deve ter 30 players no total. Pô, mano, de DMR. Mais uma. Vai pegar. Acabou a bala dele. Vai, monstro! Que isso! Que isso? Oh, ele tá comemorando. Ou ele caiu? Não, jovem. Please! Eu caí? Alguém caiu. Não fui eu, né? Não. Tá, player 267. Se ele ficar aqui, ele cai, né? 267. Bom, pena. Voltou! Voltou, voltou a se mexer. Ele tava gritando. Com certeza. Com certeza. Tava girando a camisa em casa. É nóis! Mas foi uma boa jogada, cara. Não foi, foi feia, não. Beleza, pegou uma pump. Eu trocaria a R se eu fosse ele, mas, né, essa daí é questão de gosto, mas... Aquela ali... Ok. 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 Vai estourar esse aqui também? Beleza, vai ficar full. É raro, hein? É raro no lobby do Tchori a gente pegar os caras se curando assim. Vendo cura no chão e... Quem nunca fez isso? É raro, mano. Então, ele tá numa situação meio ruim aqui, porque ele tá com pouca munição. Eu acho que ele poderia ter trocado ali pelo menos um dos itens ali por uma SMG. Famas. Ele não quis pegar famas. Ali. Você não tem bala na tua R. Tem 10 balas agora que você pegou o negócio. Ele não quer trocar R, mano. Ele... Tá desse... Tá com raiva. Ele tá decidido a usar a Scar mesmo. Ele quer a Scar. É a Scarlight. Beleza. Mano, eu coloquei na câmera desse cara agora. Olha só isso daqui. O cara tá usando a temporal, que é a temporada 6, não é? Do capítulo 1. A mochila dele, se eu não me engano, é da temporada 5, do Ragnarok. É isso, né? Eu acho que... Não, é do Ragnarok? É do Ragnarok, eu acho. Temporada 5. O cara é old school e ele tá usando a famas... Ele viu um cara e eu não tô ouvindo essa bandeira subir. Muito estranho. Ah, uma coisa que eu tenho que falar pra vocês também. O vídeo de amanhã tá uma maravilha, tá? Meu Deus do céu, eu já ajeitei ele já. Vocês vão gostar. Meio arriscado isso aqui, ó. Olha só. Tem ângulo pra cima, aqui pra cima dele. Ele não virou nenhuma vez enquanto a gente tava olhando aqui pra cima dele ali. Ele só olhou pra aquele lado onde aquele cara tava. Sempre dá uma olhadinha em volta. Por mais que você tenha passado por ali... Você tá pegando um objetivo que faz muito barulho e pode vir gente em volta de você.
O ideal é você dar uma olhada em volta, continuar olhando em volta. Você tá olhando aquele cara ali, mas, pô, bate o olho ali em cima, não tem ninguém. Aí continua, tá observando o cara, tá focado naquele cara, beleza. Mas de vez em quando, gira a câmera. Que é o que eu faço muitas vezes. Tipo, eu pego uma montanha, muitas partidas minhas eu acabo fazendo isso. Eu tô atirando num cara, eu tô fazendo barulho. Os caras estão me ouvindo. Eu atiro, quando eu vou carregar, normalmente eu viro a câmera rapidinho em volta de mim pra ver se não tem ninguém chegando agachado. E muitas vezes a gente acaba pegando alguém agachado nas nossas costas. Correndo, tentando pegar nós. Correndo não, agachado. Eu não tenho onde botar esse mouse, velho. Esse mouse fica louco aqui pela tela. Às vezes eu deixo ele aqui assim, ó. No meio da tela. É porque eu tô falando, mano. Eu tô focado. Beleza, esse cara aqui, ele tá bem. Deixa eu ver aqui na questão da safe. Tá no centro da safe, ele tá muito bem. Seria legal se a Epic deixasse a gente ver os otimizadores que a pessoa escolheu. Pelo menos os símbolos, assim, sabe? O símbolo aqui embaixo do minimap. Na hora que a gente tá expectando, pra gente poder ver. É um capricho, né, que a Epic poderia fazer aí, mas não sei, né? Estão focados em corrigir lá o bug aqui, pelo amor de Deus, eu nem acredito, velho. Tiraram de novo. Vamos ver se vocês vão bugar de novo ou se eu vou bugar enquanto estiver gravando. Acho muito difícil de dar algum bug muito louco. Cara, a gente achou um cara aqui que tá rodando. Ele tá naquele laguinho que eu sempre passo ali pra trocar o carro pelo carro de roda grande, né? Que fica aqui assim. Tem uns carros com a roda grande. Pra quem não sabe, aquela roda grandona que fica no carro, ela atravessa... What? What? Tinha alguém ali? Eu não entendi. Bom, voltando pro carro. Aquele carro, ele consegue andar por grama, subir montanha. Ele consegue... Ele praticamente não perde velocidade em nenhum local. Basicamente isso. Se você andar com esse carro aqui na grama, ele é melhor do que os outros até. Se você pegar um carro normal e andar na grama, o carro anda derrapando. Ele anda meio esquisito. Pra minha surpresa, tem muito player nessa partida aqui. Eu tô passando por um monte de gente aqui, a maioria deles eram players. Tá, ele chegou num lugar que tem loot caído no chão. Primeira coisa que eu iria fazer é passar já ouvindo aqui assim, ó. Pra ver se tem alguma coisa pra cá. Né? Se tem alguém ali dentro. Ele tomou tiro da esquerda, eu acho. No caso, atrás dele agora. Ele não percebeu de onde veio, mas é difícil da gente perceber só pelo som. Mas eu acho que veio dali, daquela direção ali de trás, à esquerda. Tá, o cara não atirou de novo nele, ele deu dois tirinhos só. E parou. Deixa eu ver outro player. Temos um cara aqui andando, mano, com o cálice do... Ai, cara, como é que é o nome daquele cara, mano? É o Dr. Doom, eu acho, é isso, né? Acho que é do Dr. Doom. E ele tá usando a Famas também. Isso é bom. E um detalhe, essa skin voltou pra loja com um dia. Ela tava 1.080 dias sem vir pra loja. Essa versão masculina e a feminina. Eu acho que tava esse tempo todo sem vir pra loja. Muito tempo. Tinha muito tempo que não vinha. E foi, parece que, um sucesso, cara. Muita gente comprou essa skin aqui. Muita. Eu quase não vejo ninguém usando ela. Eu usei muito a versão feminina. Muito. Eu usei muito ela. Na época que ela lançou. Hoje em dia eu não tenho usado tanto, né? Porque, mano, tem muita skin, cara. Acaba que não dá... O que que ele tá fazendo? Ah, o cofre tá em cima, mano. Eu vi que o cofre tava caído ali embaixo. Eu fiquei na dúvida. Eu ia falar, só que eu tava falando já o negócio. Ah, então, essa skin aqui, opa! Ah, não é ninguém. Ela é uma skin que... Eu fiquei surpreso, cara. Eu fiquei bem surpreso. Eu lembro que eu peguei a versão masculina por causa da capa. E eu não peguei quando lançou. Eu peguei quando ela voltou depois. Aí eu peguei a capa. Eu acho que eu fiz. É, acho que foi. Eu tinha a impressão de que não tem tanto tempo assim que eu peguei a versão masculina, mas tudo bem. Bom, pelo menos a gente... Caraca, velho. Agora que eu parei pra pensar, mano... Eu não sei por que isso continua acontecendo. Caraca, cara. Olha, é o quinto ou sexto vídeo seguido de estreia de algum item. E os tijolinhos que a gente vê, eles trocam um item por outro. Eles trocam. Ele não quer, tipo... Eu não tô dizendo que ele tá errado, tá? Porque eu acho que a Scar pode ser um pouco melhor do que a Famas. Eu diria que as duas são parelhas, mas pra longa distância eu acho que a Scar é melhor do que a Famas. E... Cara, o cara trocou ali, mano. Eu só queria... Atrás dele, atrás, atrás, atrás! Ui, ui, ui. Ah, ai, ai. Já era. Já era. O Geno chegou causando ali, mano. Olha os itens do Geno como é que estão. Tá, ele tem a oportunidade de se curar. É andar se curando, mas trocar as curas ali seria o ideal. Isso, anda se curando, você viu que o cara tem escudo ali. O que eu faria aqui agora é trocar essa vara de pesca pelos minis do cara. Como eu gosto, ele tem uma R melhor do que a dele, ó. Ele repôs o... Oh my. Aquela ali eu acho que é bot. Nossa, o javali tá atrapalhando ele, o tijolinho já ficou já confuso. Porque ele deve estar achando que a mina que acertou a bala nele. Mas aquela ali era um bot, 100% de certeza. Ó, tem uma SMG melhor que a dele. É sempre importante você carregar escudo, cara. É sempre muito importante você carregar escudo. Eita! Ok. Tomado. Caraca, mano, o lobby vaziou do nada. Oh my gosh!
Tá, eu tô ouvindo barulho atrás desse cara, só que deve ser um bot que ele contratou. Né, um NPC, no caso, que ele tenha contratado. Ai! Nossa senhora! Nem eu tinha visto esse cara. Caraca! Caraca! Mentira que ele vai estar o comeback. Ele é louco! Ai, meu Deus, ele ficou parado. Tá na tua direita, tá aqui na direita. Ele não viu que o cara foi pra direita. Ainda bem que o bot dele começou a atirar. Ele não fica pulando na frente do cara. Vai acabar as balas dele, eu ouvi o barulho. Ai! Ai, caraca, mano! Nossa senhora, que foi isso? Eu não vi esse cara. Ih, o cara se mexe rápido, hein, mano. Tá, beleza. A gente tá basicamente num top 5 aqui agora, vai. Porque eu passei por um que era bot. Então a gente tem aqui, vamos dar uma olhada. 264. Essa mina... Olha, troca a arma rápido, velho. Esse cara tá no lobby certo? Eu não sei não, hein, mano. Ih, caraca, o cara tá gravando. O cara tá gravando. Joguei sem a R, olha no que deu. Oi? Caraca. Nossa, tá levando muita bala. A gente tem aqui também o 270. Caraca, todo mundo que eu boto a câmera... Eu não consigo ver todos os players, mano. Os tijolinhos tão furiosos. Se curou. Tá no javali, o cara tá atravessando o rio. Eu acho que é o Geno, velho. É o Eterno. Tá... Ai. Ai, na tua esquerda. É, é ele mesmo. Com o javali dele. Tá, ele pode pegar o... Ele pode subir na... Tem duas opções. Ele pode subir aqui e atirar de cima ou ficar ali embaixo. Mas ele tá aberto também pro lado esquerdo ali. Ui. Aquilo ali é o bot, ó. Com a skin do Cypher. Ué. Aquele primeiro tiro ali pegou. Tá no aberto. Cuidado. Oh my god. Tá, pera. Aquilo ali é um bot, tá, galera? Eu tenho 100% de certeza que eu cheguei a ver ele. Era o bot que eu tinha falado pra vocês. Então, é, leva ele, vai. Boa. É isso, acabou. DMR na cara dele. A gente tem só 3 players vivos. O 264, o 270, que é aquela mina lá. Que, olha, não vou mentir pra vocês. Eu acho que ela caiu no lobby errado. E a gente tem esse outro aqui com uma DMR na mão. Tu vê. O cara com... Olha os loots desse cara. Olha o loot desse daqui. E olha o loot do outro, que tá aqui atrás. O 270. Tem uma diferença. Até que esse daqui tá com um loot também já um pouquinho... Ok. Ok, ok. Tá bom. Tá. Eu não... Caraca, eu não sei nem quem eu vejo. Vou ver um pouquinho desse atravessando lá. Tá lá, o viciado. Tá usando os otimizadores agora. Ela tá subindo aqui. Deixa eu ver onde é que tá o... Tá. Eles vão dar de cara. O outro tá aqui. O 270 tá aqui na direita. Aqui no P, mais ou menos. É. Tá vindo pra cima dele. Talvez ele veja ou escute o cara. Ele fez uma troca boa, que é trocar o quitão pelo sprayzinho, né? O... Como é que é o nome? Desodorante. Porque o desodorante você consegue se curar e se mexendo ao mesmo tempo. Você consegue encher a tua vida. Já o quitão você tem que curar durante 10 segundos. Ela tá vendo. Tá lá em cima. Não arriscou. Vai arriscar. O cara quebrou a casa. Vai, não vai. Quem que vocês acham que leva essa daqui, galera? Eu esqueci de perguntar pra vocês. A gente tá no top 3. Eu acho que já sei a resposta da maioria de vocês. Tá, a gente tem esse aqui. Mas a gente nunca sabe o que pode acontecer. Os tijolinhos, eles surpreendem a gente. Tá, eles surpreendem. Esse cara tá na sabedoria. Eu acho que ele vai dar de cara com outro cara que tá ali. Tá? Deixa eu ver. É, a gente tem esse aqui. Talvez. O outro lá tá numa posição melhor do que todo mundo. Oh my gosh. Beleza, a gente tem o outro que tá aqui, ó. Ali em cima, enquanto o outro tá ali. Aonde tá safe, basicamente. A minha marcação aparece pra eles? Não. Pra eles não, né? No caso, na minha tela. Tá procurando, não tá achando... Como essa mina não viu esse cara ali em cima? Ali, ó. Dá pra ver claramente ali em cima. É gritante a diferença. Contraste. Achou. Não achou, mano. Caramba. Tá, o outro tá ali embaixo. Nossa, eles vão... Nossa, os tijolinhos vão se enfrentar, velho. O viciado vai ficar sozinho. Tá do lado do outro. Ele não ouviu. Ele viu agora. Meu Deus do céu. Se ele fizer um barulho, o viciado vira. Meu Deus do céu. Mas também o viciado precisa de um óculos, tá? What? Oh. Oh my gosh.
Ele não viu o cara ainda. Ou ele viu. Agora ele viu, não é possível. Agora ele viu. Eu não sei se o cara é viciado, tá? Eu tô falando só pra falar. Tá, ele sabe. Ele sabe. Ele sabe. Ai, meu Deus. Ele sabe. Putz, ele tá muito na vantagem. Esse cara aqui de cima tá muito na vantagem. Au, caraca, deu 40 de dano nessa pump nessa distância. Coitado desse cara, velho. Ele não tem como se curar. Acabou, o cara vai dar de cara com ele agora. Nossa! Quanto de vida que ele ficou? Ah, ele não deu muito dano. Foi por pouco, hein, cara. Teve oportunidade. Teve oportunidade. Ih, caraca, começou as dancinhas. As dancinhas cheias de copyright, mano. Cara, skin de tryhard. O cara sabe jogar. Ele é meio cego, mas ele sabe jogar. E ele tava no lobby. É, tipo, gritante a diferença de gameplay, tá ligado? Muito gritante. É estranho, tá ligado? Até ver essas pessoas caindo aqui nesses lobbies aqui. Mas... ele não era tijolo. Os outros eram tijolinhos. Bem relax, tu vê. O cara caiu pra dentro do gás. Eu acho que ele ouviu o cara embaixo dele. Ele foi esperar o cara passar pra sair. Só que ele esqueceu de olhar a vida dele. Tava caindo, tomando tique de 10, eu acho, já. Tique de 5, eu não sei. Eu nem vi ele na hora. Eu acho que era tique de 5. Caiu muito rápido. Acabou vacilando ali. Mas tá aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Essa daqui foi fácil. Só porque eu falei no início do vídeo. Tá ficando difícil de prever quem vai ganhar. Mas essa daqui foi um caso atípico, né, mano? E a gente não conseguiu ver ninguém usando a Famas, basicamente. É tipo, usando mesmo. A maioria usando itens diferentes ali. Diferentes não. Scar, martelo, pump automática. Bastante DMR, como sempre tem também nos lobbies do Tijolinho. Mas é isso. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar aquele like. Deixa seu comentário aqui embaixo dizendo o que você achou dessa gameplay aqui. E você, tá usando Famas? Gostou que os bugs deram uma amenizada agora? Deixa aí embaixo nos comentários. Se inscreve no canal, se inscrito no Pedrinho e o vídeo. A gente se vê amanhã às 10 horas da manhã. E o vídeo é bom, hein, mano. Vocês vão gostar. Valeu. Falou.